palminha pro editor sincronizar, que sou eu, e pelo que eu vi na linha do Audacity, é o Mr. Dale. Eu sou um GG. Fala, pessoas, aqui quem fala com vocês é o Ruivão, sejam muito mais do que bem-vindos a mais um vídeo aqui nessa caceta. Eu lembro que o meu último vídeo que eu fiz aqui no canal, comentando sobre edição, foi um vídeo que tecnicamente até que deu bom. Teve mais view que as próprias gameplays. Ficou remédio, né? Aquele vídeo é um pouco mais sério. Por mais que eu fiz as piadas brincando durante o vídeo, ele era, sei lá, comentar um pouco sobre a edição de um cara que tava pagando de saber de tudo e na real não sabia de quase nada. Aí eu pensei, putz, eu usei aquele vídeo pra falar sobre edição. Por que que eu não pego os meus vídeos antigos, meus primeiros vídeos que eu editei, e eu não vou lá e mostro eles? Porque assim, eu não sei se vocês sabem, ou se eu já comentei aqui no canal, ou se existe algum inscrito dessa época, porque eu tô com 700 inscritos, ó. Agradeço muito, a gente tá quase batendo 1K, uma coisa que eu já queria. Só que metade é tudo fantasma. Por mais que pareça que é zoeira que o youtuber fala, mas realmente é. A maioria da galera que assiste os vídeos aqui acabou não se inscrevendo. Então, gente, assiste o vídeo até o final, no caso. Se você gostar, se inscreve. Se por acaso gostou do vídeo, deixa o like pra pelo menos me dar esse feedback. Só isso que eu peço, nada demais. Eu, no início do meu canal, não era muito gameplay, apesar que eu gostar muito. Antes disso, na real, em meados de 2016, eu tava começando o meu primeiro canal, porque a Taverna não foi o meu primeiro canal, que foi um canal que eu postava vlogs. Só que eu tinha um conceito sobre vlogs um pouco esquisito. E aí, eu acabava fazendo uns vídeos muito idiota. Na época, esses vídeos pegaram 10, 15 views. E quem viu ele foi meu irmão e alguns amigos próximos. E lembro deles terem me zoado pra caralho. Na época, eu trabalhava por uma empresa. E os caras da empresa viram meu vídeo. Meu pai ficou um pouco triste, porque os caras da firma dele também viram. E ele falou, meu Deus, o que meu filho tá falando assim? Depois disso, eu meio que desisti desse formato e criei a Taverna, que é onde eu posto esses tipos de vídeo aqui, comentando sobre alguma coisa, posto os vídeos de gameplay, review, que é o que eu gosto de fazer. Inclusive, vamos dar bastante formato dessas coisas. 2021 promete umas coisinhas novas aí. Ai, eu tô tentando enrolar aqui pra não rolar o vídeo, vocês não fazem ideia. Porque assim, foi uma sequência, deixa eu ver quantos. 1, 2, 3, 4, 5. Pera aí. 1, 2, 3. Só boa. Ah, verdade. Teve um desses vlogzinhos que ele se perdeu no tempo. Porque eu meio que resgatei eles. Porque esse canal de vlogs que eu tinha, eu apaguei. Aí eu criei outro canal só pra postar eles e deixar eles guardados, privados. E esse canal, inclusive, só tem um vídeo, que é o que eu vou mostrar no final. Que assim, é um dos vídeos que, entre aspas, eu me orgulho um pouco, entre aspas, eu tenho vergonha dele, que foi, entre aspas, não. Para de falar, entre aspas. Foi a minha primeira tentativa de tentar fazer um vídeo de música. Foi triste, eu não entendia nada de FL Studio e nada de sonorização. Então, por favor, não ria. Se rir, ri com respeito. Vamos pro primeiro, que é um vlog, um vlog aleatório. Mano, sabe o que é legal? Eu vou pausar aqui, que já tá doendo. E o vídeo tá em 4x3, tipo, aquelas telas quadradinhas. Porque eu sou um jumento. Na época eu não sabia redimensionar o vídeo. E existem dois formatos. O 4x3 é um formato antigo de TV e também é um formato antigo de quando os games rodavam. E do padrão de TV de tubo. A gente não tinha versão wide, que é 16x9, que é o retângulo que vocês assistem aqui no celular. Nessa época eu fazia esse vídeo quadrado, porque eu não sabia redimensionar. E mesmo assim eu deixei. Porque foram. Ah, essa intro. Eu gostava dessa intro. Só que felizmente eu perdi ela no tempo. Talvez um dia eu use pra alguma coisa aqui no canal. Detalhe que eu tive que editar o áudio dos meus vídeos antigos, porque o microfone era muito ruim e não dá pra entender nenhuma do que eu tô falando. E aí galera, aqui é o Ruivo, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E hoje eu trazendo um vlog pra vocês pra falar um pouco do que tava acontecendo esses últimos dias. Simplesmente o que tava acontecendo é que vida é difícil. E não tem o que a gente explicar mais do que isso. Eu não sei o que eu queria falar nesse vídeo. Verdade, primeiro que eu tô com o boné do Godinez, que eu tô com o boné pro alto. Nessa época eu lembro que eu tava passando por um monte de coisa pesada. Só que eu queria tentar tratar essas coisas pesadas com humor, sabe? Cacá, risada. E acabou que se resultou nisso, tá ligado? Olha a minha barba agora. Olha eu tentando ter barba. E gordo pra cacete. Apesar que hoje não mudou nada. A diferença é que a minha barba esconde a minha papa. Como é que eu posso simplificar como que a vida funciona? E sim, eu tô de blusa porque tá frio pra caralho.
bem que eu classifiquei essa roupa como aleatório, porque não faz o menor sentido. Na minha cidade, bateu 21 graus, parceiro. Parece que eu fui do Alasca, mas tudo bem. Aí, como é que eu posso explicar o que aconteceu? Agora que eu tô hypado. Delícia, eu tô hypado porque eu gravei hoje cedo mais cedo Beholder, tava vendo que eu tava muito desanimado. Nossa, e agora eu lembrei de quando que eu gravei esse vídeo. Meu pai amado. Eu há muito tempo atrás, talvez no meu canal ainda tenha esse vídeo. Eu vou verificar na hora que eu estiver editando, se tiver eu vou colocar na tela. Eu fiz uma gameplay há muito tempo atrás, um jogo chamado Beholder, que era um jogo muito legal, muito interessante, onde você era um síndico de um prédio e você tinha que lidar com vários problemas ali em volta. Eu acho que tinham vários finais, um jogo bem interessante. E naquela gameplay eu parecia que eu tava bem desanimado mesmo, eu tava com muita vontade de fazer a gameplay. Fala galera, aqui é o Ruivo, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E dessa vez eu tô trazendo aqui pra vocês um joguinho que eu já tava louco pra trazer, chamado Beholder. É um jogo estilo Papers, Please, que é onde é que a gente trabalha com ministério. Mas assim, na época eu tava testando formatos. Que assim, aqui no YouTube, infelizmente, a gente vive rodeado de 300 formatos diferentes. E na época eu não sabia exatamente o que eu queria fazer. Eu queria fazer, por exemplo, vlog, se eu queria fazer gameplay, se eu queria fazer review. Meu canal ainda era de alguma coisa que eu tava tentando me descobrir. Então, eu comecei com gameplays, que era o que eu via e o que eu mais gostava. Só que eu gostava daquelas gameplay editadas, cheiradas, com um monte de merda na tela. Só que eu não sabia fazer essa quantidade de merda na tela. Hoje eu sei, mas eu não tenho tempo pra produzir um vídeo desse calibre pra postar, tipo, com a frequência que normalmente youtubers postam, tá ligado? Então eu tento sempre postar um vídeo tecnicamente um pouco mais simples de edição para conseguir manter essa periodicidade no canal. Não flodar a caixa de ninguém, mas pelo menos ter uma frequência boa para trazer mais pessoas e assim o canal crescer. Mas como eu ainda estava testando os formatos, às vezes saía um vídeo muito editado, às vezes saía um vídeo menos editado. Foi até bom assistir esse vídeo para lembrar dela, mas eu acho que eu não vou falar mais nada de interessante. Para o vídeo não ficar muito longo, eu vou mostrar agora um dos últimos vlogs que eu fiz, que foi quando eu tinha um pouquinho mais de conhecimento de edição. Esse aqui foi em meados do fim de 2017 que eu postei, que era De Volta às Aulas, que foi um vídeo que eu fiz no início do ano, 2017, para comentar como foi, né, o meu retorno às aulas quando eu era pequeno. Se quem quiser carregar, óbvio, porque eu pago 300 mega pra não... Volta às aulas, meus amigos, volta às aulas. Uma época deliciosa. Cara, há muito tempo... há muito tempo eu não sinto isso, tipo assim, de volta, esse negócio de volta às aulas. Não posso falar de tanto tempo, que quando eu tava fazendo faculdade, tava fazendo o meu último curso técnico. Quando comecei as aulas era muito da hora, aquela sensação gostosa, sabe? Aquela sensação assim, nossa, pegar um caderno. Quando você é mais velho, tipo assim, é mais da hora. Eu acho que é mais da hora. Esse vídeo eu me enrolei muito pra falar e falei. Porra nenhuma. Eu lembro que nessa época eu tava bastante triste. Eu queria tentar gravar alguma coisa bonitinha. Pra olhar assim e falar, caraca. Só que não foi o caso, né? Porque sem conhecimento, tentando cantar de qualquer jeito, gravando de qualquer jeito e tentando encaixar tudo no final. Esse era eu. E aí, no final, aconteceu esse vídeo que é só uma música e eu acho que eu não posso deixar ele por muito tempo por causa de questões de direitos autorais. Na época ele deu direitos autorais, eu consegui recorrer, mas não serviu de porra nenhuma. Porque a Sony aplicou copyright em cima dele. Assim, eu fiquei um pouco até, nossa, minha voz ficou tão parecida com o original a ponto que os caras me deram copy. Mas eu acho que na real foi mais por causa da música. E agora eu vou deixar vocês com esse trecho, um pedacinho desse vídeo, pra não dar aquele copyright. Espero que vocês tenham gostado do vídeo até aqui, espero que tenha ficado engraçado, espero que vocês tenham curtido. Se vocês curtiram, óbvio, eu trago mais. Me segue no Twitter, sempre eu tô postando alguma coisa por lá. Me segue lá, vai estar aparecendo aí na tela. Eu sempre tô postando alguma coisinha sobre a questão das lives, sobre a questão dos vídeos, sobre edição, sobre memes. E só sobre isso, porque o Twitter é um cocô e eu só tô ali pelos memes e por trocar ideia com gente fina. Bom, então é isso. Até a próxima e fique com o cover. E desculpa pelo que vocês vão ver. This is the end of fire. It shouldn't burn together. Watch the flames climb high into the night.
Galena father of sand by his will watch the flames burn on and on the mountainside high. Meu Deus, chega. Puta que pariu. Nem eu tô aguentando ouvir essa porra. Desculpa.